Ai, não, para! Não faz isso, não! Eita! Se nós, humanos, que damos só uma baixadinha pra pegar alguma coisa, já nos preocupamos com os joelhos, imagina eles que estão a todo tempo assim, pulando, correndo, sentando de um jeito engraçado, andando igual gente, dormindo todo torto. Os problemas nas articulações são piores para os pets, porque os nossos amigos não são muito de reclamar. Bem, a não ser que seja por atenção. Com o tempo, isso pode prejudicar e muito a qualidade de vida deles. A Green Paws desenvolveu um novo alimento para ajudar os cães adultos de raça médias e grandes a preservarem a saúde das articulações. Nesta fórmula especial, o alimento é enriquecido com colágeno hidrolisado, condroitina e glicosamina, que ajudam a preservar a saúde articular, além do Blueberry, um superalimento com propriedades anti-inflamatórias e riquíssimo em antioxidantes, contribuindo para o bem-estar e o conforto dessas perninhas inquietas. A composição também conta com benefícios à saúde oral, intestinal, da pele e dos pelos, e possui antioxidantes naturais. Agora vamos à parte que interessa a eles, porque a saúde a gente deixa com os papais. A nova Green Paw Super Premium, com suporte articular, tem um delicioso sabor de frango, batata doce e blueberry. Que tal correr para trazer essa novidade para o seu pet? Mas vá devagar, que nós não temos essa versão de alimento para os humanos.